Ngirungwera Maitimba, Xavapimenta, Pemarreponente, Quacobideu, para quem ainda não me conhece, me chamo Júlio Afonso e nesse canal nós aprendemos Guarani. E hoje eu vou começar aqui com um curso básico de Guarani, gratuitamente aqui no YouTube. Eu vi muitas pessoas nos comentários falando sobre que está tudo fora de ordem, então vou começar aqui um cursinho básico, tudo dentro da ordem. Se você quiser algo mais avançado, você entre em contato comigo. Me escreva nos comentários pedindo meu contato que eu vou te enviar e aí nós falamos sobre cursos, os cursos mais completos e você poderá também falar fluentemente o Guarani. Então vamos começar aqui, curso básico de Guarani, expressões, e vamos ver as expressões que eu trouxe aqui para nós. Temos todas essas expressões aqui e vamos passar por cada uma delas. Temos aqui a primeira. Deixa eu ver quanto temos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Temos 11 expressões que vamos analisar aqui agora, nesse momento, em Guarani, para começarmos o nosso cursinho básico de Guarani. Então, já pega o seu lápis, o seu caderno, a sua caneta, a sua borracha e vamos começar. A primeira expressão que temos aqui é essa expressão que diz Eikena. Eikena, Eikena, ou Eike, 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 ou Erraçá, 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 Eikena, Eike, Erraçá, que significa entre ou passe. Quando alguém chega na sua casa e você então fala para ela, quer entrar? Entre, passe. Então seria essa expressão. Se alguém chegou na sua casa, você vai falar Eikena. Eikena, Eike, Erraçá. Esse Eikena soa de uma forma mais sutil, que você está dando mais atenção para a pessoa. Esse Eike já é uma forma mais assim direta, não é uma forma tão gentil. E Erraçá também. Sempre a gente vai adicionar a palavra na no final. Se eu, por exemplo, quisesse falar Erraçá, mais sutil, eu falaria Errassana, dessa maneira. Errassana, assim, deixa eu colocar aqui para vocês. Errassana, desse jeito, assim. Então, vocês viram que o Ike tem também o Ikena. E por que esse na no final? Eu já expliquei que ele é para dar sutileza às palavras ou para você se demonstrar mais simpático à pessoa. Então, Ike. Eikena, Erraçá, quer dizer entre ou passe. Agora, a segunda frase que temos é uma frase bem legal também e fala assim: Terengo arren porainte. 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 Quer dizer bem-vindo ou bem-vinda. Seja bem-vindo ou seja bem-vinda. Aqui, na verdade, faltou uma letra A, né? Então, ficaria desta maneira: bem-vindo, seja bem-vinda. Então, temos desta forma: Terengo arren porainte, Terengo arren porainte. Se alguém veio até você, até a sua empresa, até a sua casa te visitar, então você fala: seja bem-vindo, seja bem-vinda. Seria Terengo arren porainte. Agora, temos a terceira frase que fala Eguapuna. Eguapuna, Eguapuna. Tem também, eu vou colocar aqui ao lado, que seria Eguapu, para a gente ter a diferença aqui. Então, Eguapuna, você está falando com a pessoa de forma mais sutil, mais carinhosa, mais atenciosa. E Eguapu, você está fazendo já que um imperativo, tipo sente. E exatamente a tradução disso é sente-se ou sente. Esse Eguapuna seria então sente-se, por favor, e o outro seria apenas senta ou sente, desta maneira. Se estiver errado no português, vocês me corrijam aí nos comentários. Então, Eguapuna, Eguapu, Eguapuna, Eguapu quer dizer sente-se, sente. Temos aqui agora a outra frase, Tahasami Arupi, Tahasami Arupi, Tahasami Arupi. Tahasami Arupi. Essa frase é uma frase bem usual que a gente usa bastante no dia a dia e ela significa com licença, deixa eu passar por aqui. A tradução literal seria essa: deixe-me passar por aqui, por favor. Então, esse Tahasami Arupi seria essa tradução que a gente traz para dizer com licença que eu preciso passar.
Então, todas as vezes que você for passar por algum lugar e tiver alguma pessoa atrapalhando a sua passagem, você fala para ela, Tahasami Arupi, ou Tahasamina, se você quiser ser mais gentil, você pode falar dessa forma, Tahasamina Arupi, quer dizer que eu posso passar por aqui? Então, Tahasamina Arupi, com licença. Temos a outra frase aqui, que falamos assim, Aguije ou Aguije vete, são expressões, né? Aguije, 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 aguije vete, que significa obrigado. Aguije, obrigado, e aguije vete, muito obrigado. Aguije vete, muito obrigado. A outra frase que temos aqui, ba e vere, ba e vere, ba e vere, ba e vere. Ou daipori ba erepa, daipori ba erepa, daipori ba erepa, quer dizer, não há porquê. Então aqui vamos ver a tradução, de nada ou por nada, de nada ou por nada é a tradução de ba evere ou daipori ba erepa. A outra seguinte frase que temos aqui é esta frase que diz assim, reipotaro ve. Reportaram vente, reportaram ve, reportaram ve, reportaram ve. No Guarani é curioso que se nós formos escrever com dois R's para pronunciar rei ou rei, a gente teria que usar dois R's mesmo no início. Então aquele seria o R simples, ficaria reportaram ve, reportaram ve, reportaram ve ou reportaram vente, que quer dizer quando você quiser. Esse reportar ao ver é quando você quiser, e esse reportar ao vento é quando você assim desejar, tipo de uma forma mais sutil você está se expressando à pessoa. Em Guarani, nós usamos partículas para expressar as sutilezas conforme a gente quer ser mais gentil com as pessoas. Agora vamos ver a outra frase que fala, e essa frase é uma frase de Opará, ela é assim mesma, se formos falar em Guarani, daria outro sentido, apesar de que num curso mais avançado eu te explico por que não falar o perdão. Vocês estão vendo aqui que está escrito che perdonar, che desculpar, por que a gente não usa o perdão da língua Guarani e o desculpa da língua Guarani nesse sentido, nessa expressão? E isso, se vocês tiverem interesse, a gente pode marcar uma aula particular para você, onde somente eu e você estaremos diante da tela e eu vou te passar tudo o que você precisa aprender sobre o Guarani. Logicamente, é a longo prazo, não vá também querer chegar aqui e já aprender para daqui um mês ou dois meses. É um projeto de longo prazo e sim você vai aprender tudo. Então, se perdonar, se perdonar, se desculpar, se perdonar, se desculpar, quer dizer desculpa ou me perdoe. Vou colocar aqui também, me perdoe, ou me desculpe. Assim exatamente é essa tradução, se perdonar ou se desculpar, quer dizer, me perdoe, ou me desculpe. E temos aqui a outra frase, que é um pouquinho mais grande esta frase, e ela tem uma pronúncia um pouco mais difícil, e ela diz assim, terevu aite. Terevu aite, terevu aite. Ou terevu aitekena, terevu aitekena, terevu aitekena. Aqui também estamos dando sutileza. Terevu aite e terevu aitekena significa a mesma coisa, porém uma é com sutileza quando termina com a partícula na e a outra não tem tanta sutileza assim, não é tão simpático. E a tradução disso é felicidades ou parabéns. Literalmente, parabéns, parabéns. Então, meus parabéns seria, por exemplo, terevu aitekena, ou parabéns ou felicidades. A próxima frase é uma frase que a gente usa bastante para expressar isso para as pessoas a quem nós conhecemos, que diz assim: terevu a de aramboture, terevu a de aramboture, terevu a de aramboture. Terevu a de aramboture. Quer dizer feliz aniversário. Feliz aniversário é esta expressão. E eu não vou te explicar nada das conjunções, porque isso é tema de curso mais avançado. Então, se vocês realmente quiserem saber como formular essas frases, como montá-las, vocês entrem em contato comigo.
porque aqui eu já estou te entregando muitas coisas. Vai vir muito mais coisas ainda sobre este curso de Guarani básico que estamos fazendo aqui no YouTube. E você também querendo esses PDF, me solicita nos comentários. Deixe lá nos comentários assim, eu quero o print desse curso, o PDF desse curso. Aí eu mando para vocês, tá bom? Vamos para a última frase. E antes da gente finalizar essa frase, eu queria pedir para você, se você gostou desse vídeo, esse vídeo não está te custando nada, este curso aqui, que é o nosso primeiro vídeo do curso, ele só vai te custar, se você assim desejar, se você ter gostado do vídeo, deixar o seu joinha, o seu like, e se ainda não está inscrito aqui no canal, se inscreva e nos ajude, me dá essa força aí, para que o canal cresça sempre mais. E se você ainda gostou demais deste vídeo, compartilhe com um amigo seu, com nos seus grupos de WhatsApp, assim você nos ajudará muito a crescer mais e mais o canal. Vamos então para a última frase e vamos encerrar o vídeo, né? Essa última frase diz assim, Tereho-ponainte, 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 que quer dizer boa viagem. Tereho-ponainte quer dizer vá bem, né? Então seria boa viagem, que você vá bem. Seria a tradução literal de Tereho-ponainte, que é boa viagem. Então, este foi o nosso primeiro vídeo do curso de Guarani. Ficou até um pouco extenso e falamos somente sobre algumas expressões que temos. Ainda veremos interjeções, veremos como formular orações em Guarani, como formular frases, como conjugar verbos. Vai estar tudo dentro dessa playlist aqui, que é um curso básico de Guarani. E vamos repassar todas elas, vou repassar somente lendo e a tradução vocês vão acompanhando ao lado. Se for muito rápido, vocês voltem no vídeo onde eu fiz as pronúncias mais devagar e aí vocês vão pegando também ela. Então vamos lá, seria Eikena, Eike, Erraça, Terengua Reponente, Eguapuna, Eguapu, Tahasamina Arupi, Tahasamina Arupi, Aguije, Aguije Vete, Baevere, Daiporimba erepa, reipotarove, reipotarovente, se perdonar, se desculpar, terebu aite kena, terebu ande arambotire, tereho-ponainte. E essa foi a nossa aula de hoje. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu curtir, porque se você curte, o YouTube entende que o conteúdo é de relevância e ele vai levar para mais pessoas, igual a você que está procurando um curso de Guarani e tem achado o meu canal, e é um curso gratuito para você. Espero que você desfrute desta aula, assista ela quantas vezes for necessário, anote tudo o que você necessitar, e bom estudo, bom aprendizado, e até o nosso próximo vídeo, que vai sair na quinta-feira. Hoje é terça e na quinta vai sair o outro vídeo deste curso de Guarani. A peixe é minha boteava com a convideu, rádio de Oxapê.